Oi, meus amores, hoje eu vou trazer para vocês uma receita de pão de queijo. Fácil de preparar, gente, e se você seguir passo a passo, não tem como errar. Então, gente, fica comigo até o final do vídeo e vamos lá para nossa receita. E para começar a nossa receitinha, eu tenho aqui 150 ml de óleo, que nós vamos colocar aqui na caneca. 150 ml de água. E 150 ml de leite. E vamos levar ao fogo para ferver. Já liguei o fogo, enquanto ferve, vamos para outra parte da receita. Eu tenho aqui meio quilo de polvilho azedo, que eu vou colocar aqui. Coloquei aqui na tigela, vou acrescentar uma colher de sopa rasa de sal. Vamos misturar o sal com o polvilho. Já ferveu, agora vamos escaldar o polvilho. Agora vamos despejar aqui no polvilho. E vamos mexer e misturar bem. Já misturei bem. Já escaldamos aqui o polvilho, ele já tá morninho, já dá para colocar a mão. Então vamos acrescentar aqui 2 ovos. E vamos amassar. Já misturei bem aqui os ovos, agora vamos acrescentar o queijo. Eu tenho aqui 200 gramas de queijo meia cura ralado. E vamos misturar. Já misturei todo o queijo ralado, amassei bem, tá bem homogênea a massa. E olha que massa bonita que ficou. Agora nós vamos enrolar os nossos pãozinhos de queijo. Vou untar a mão com óleo e vou pegar uma certa quantidade, aí faz no tamanho que desejar. Eu tô fazendo o tamanho de uma bolinha de ping-pong. E vou colocar na forma. Coloquei uma quantidade na mão, vou bolear. E vou colocar uma distância uma da outra. Já vou enrolar tudo aqui e já volto. Já terminei de enrolar os pãezinhos de queijo. Renderam 32 pãezinhos. Vamos levar para assar em forno pré-aquecido a 180 graus. Depois eu falo para vocês o tempo que ficou. Nossos pãezinhos de queijo já ficaram assados. Ficou por 25 minutos no forno. Quando você perceber que estão levemente dourados, você já tira do forno. E agora vamos experimentar o nosso pãozinho de queijo. Olha como ficou. Olha isso, gente. Uhul! Olha que delícia. Hum.
Perfeito, gente. Gente, ficou uma delícia. Muito gostoso mesmo. E fácil de preparar, né, gente? Então façam aí que vocês vão gostar. Essa é minha sugestão de hoje, pão de queijo. E se você gostou desse vídeo, curte aqui embaixo, comenta e compartilha, que isso é muito importante na divulgação do nosso vídeo. Combinado, meus amores? Amo vocês, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, meus amores!